Olá, jovens padawans! Bem-vindos a mais um vídeo do Pato Amarelo! Depois do fracasso, né, do último episódio, nós estamos aqui de Netherite de novo. Eu minerei bastante naquele buraco lá do Nether e ainda não arrumei a mina do direito, mas tudo bem. E hoje eu tenho algumas coisas para mostrar para vocês e vamos invadir, ter a nossa primeira invasão aqui, pelo menos eu vou tentar a nossa primeira invasão. Então, chega de falação e vamos logo ver as novidades do nosso mundo Minecraft. Estou aqui olhando para baixo porque, primeiro, nós temos umas fazendas ampliadas. Eu tava vendo assim, ó, que tava muito difícil, tava demorando muito para conseguir os itens para trocar por esmeralda. Eu fui lá e subi um andar as fazendas, ainda dá para subir mais se eu quiser. Aqui nós temos ali, ó, trigo e cenoura, cenoura e beterraba e aqui embaixo batata. E são o que eles compram, porque eu já tava ficando confuso no que eles compram, onde é que eu vendi as coisas. Olha um gato novo. Os villagers olhando o gato. Nossa torre mudou. Agora é uma torre bem estilo de torre, né? Não é só um arco qualquer. E o mais importante, mais bonito, o nosso pato também mudou! Vou voltar ali pra casa. Como eu penso direito, né? Eu era pra ter mostrado daqui, mas tudo bem, agora deixa assim. O nosso pato agora tem uma barriga e ele tá bonitinho. Ele agora não é. Ele tem pescoço. Antes ele não tinha pescoço, ele tava muito quadrado. Agora ele tá mais apresentável. E não é só isso. A gente pode subir agora no pato. Muito legal, eu fiz elevadores. Vão dormir, os seus villagers aí, ó. Seus filhos do marrom que fuça. Bastante Iron Golem aqui, pra proteger, porque aqui tava sempre aparecendo bicho. Aqui é a entrada pra nossa mina antiga. Antiga não, né? Porque é a única mina de diamante que a gente tem. É por aqui que a gente vai. E aqui é onde pega os ferros ainda, né? Porque a gente tem aquela escravidão ali em cima, que eu ocultei. E aqui é os elevadores, ó, subida e descida. Esse zumbi que tá resmungando é da escravidão ali embaixo, tá? Aqui de novo, ó, subida. Ó, aqui a gente já tá alto, né, no nível da torre. Dá pra ver a vila inteira, aquela lua bonita. Mas a gente ainda pode subir um pouquinho mais. Estamos na cabeça do pato. Olha só a vila inteira aqui de cima. O ponto mais alto da nossa vila. A torre agora tá minúscula. Olha a altura que tá a torre. Ali é um santuário de tartaruga que eu tô fazendo, tá? Já tem bastante tartaruga até ali, ó. Ó, tem três já ali. Mas olha só. Ficou legal, né? Mereço um joinha depois dessa, né? Porque deu trabalho pra cacete, som. E aí, para descer, a gente usa o elevador que tem o Magma Block. Que a gente toma um dano quando sai, mas tudo bem. Vamos pegar e comer aqui. Não tem problema, a gente toma dano, mas a gente... Opa, subida aqui, descida. Aqui que eu ainda não identifiquei direito, mas é aqui que a gente desce. Tá aí, nosso pato redentor e agora com elevador. Até rimou. Umas aranhas. Olha lá um creeper. Olha ali. Tá tudo iluminado. E aquele desgraçado vem me incomodar. Não entendo. Não consigo entender. Não consigo entender. Tem iluminação por tudo. E eles insistem em ficar aparecendo aqui. Pois então, uma última coisa relacionada às nossas farms automáticas.
a gente tinha os baús aqui. Eu fiz caminhos aqui por baixo da terra, até chegar no nosso depósito. Então, sério, eu fiz muito funil por baixo da terra e uns elevadores de água de novo, bem do lado do pátio. E agora os itens caem aqui direto nesses baús. Ó, tem uns funis aqui embaixo ocultos, que é por onde eles jogam os itens. Pois bem, no último episódio a gente pegou um disco, que nós vamos fazer um jukebox aqui, e pegamos um desenho para estandarte de focinho. Foi os únicos tesouros decentes, diferentes, que a gente pegou antes de morrer. Depois de morrer, né, na verdade. Nós vamos fazer a jukebox agora. Caixa. Música. Aqui, caixa de música. Aqui é o que eu preciso. Bloco. Não, não é um bloco musical. Como é que é bloco musical? Alguns momentos depois. Toca discos. É com diamante e madeira. Ok. Olha a quantidade de esmeralda que eu já fiz com aquelas farms. Temos diamante. E... Temos madeira. Muito bem. Agora a gente pode fazer um toca-discos. Tadã! Vou botar o toca-discos lá em cima. Na nossa sala. Vou tocar disco aqui, do lado da lareira. E aí agora a gente bota o disco. Vamos escutar. Só isso, a música? Chega. Então tá bom, né? Vamos deixar o disco aqui em cima agora. Ok. Esse foi o Pig Step. Agora vamos fazer o Banner. Que eu preciso de um tear. Não lembro se eu já tenho. Ah, já tenho um tear aqui. Ótimo. O que eu tenho que fazer? Botar aqui? Não? Como é que eu faço Banner? Uma hora depois. Estandarte. Ah, não. Não preciso. Preciso só de lã e graveto. Tenho lã aqui. E graveto aqui. E agora eu posso fazer um estandarte cinza claro. Ok. E aí agora lá no tear, eu pego o banner e pego o desenho de focinho. Eu acho que tem que ter uma cor. Cor. Pode ser o vermelho. Corante. Vamos ver agora. Então, o estandarte, o focinho e o corante. Aê! Baita banner. Bom que eu não perco o desenho, pelo menos. Baita banner. Vamos deixar o banner aqui em exposição. Horrível isso aqui. Horrível. Como é que a gente vai deixar esse banner, meu Deus? Pronto, deixa ali. Banner de focinho. Bela porcaria.
Mercado RPG, onde a sua aventura começa. Utilize o cupom Pato Amarelo MRPG e garanta seu desconto. Bom, mostradas as coisas novas da vila, nós agora vamos provocar os pillagers, que são saqueadores. Eu tenho que ir lá na base deles, que eu já achei, e provocar eles, matar eles para eles fazerem uma raid na nossa vila. Mas agora eu estou pensando que eu já tenho que trancar os villagers nas suas casas para eles não correrem risco. Então eu volto assim que tiver anoitecido e eu poder botar uns blocos na frente da casa deles. Já deve anoitecer logo? Meia-noite naquele dia. Bom, é um novo dia e eu taquei Netherrack nas portas de todo mundo. Acredito que está todo mundo trancado dentro de casa. Não tem ninguém nas ruas, né? Todo mundo aí. Parabéns. Então tá. Ah, faltou lá os hobbits. Ah, olha ali. Tem alguém solto. Ah, eu não acredito. Quem é? Ah, logo tu, Cisco. Ah, eu não acredito nisso. Logo mais importante. Eu acho que eu tenho um barco. Imbecil, tu tem uma casa de barco, cheia de barco. Eu vou ter que trancar, fazer uma torre pra ele. Tem uma lhama. Ah, olha lá o vendedor, andando em cima desse telhado. Vou ter que fazer uma casa, um iglu vermelho pra ele. Porque eu não vou conseguir botar ele em lugar nenhum. O que que o senhor está fazendo andando... Isso, obrigado. Vamos lá, vou te botar lá no meio da coisa ali. 2 horas depois. Não adianta reclamar. Ninguém mandou. Ninguém mandou sair do lugar. Só porque eu sou legal, tá? Pra tu ficar olhando aí. Só porque eu sou legal. Ok, agora sim, vamos lá enfrentar os pillagers pra eles ficarem bravos comigo e invadirem a nossa vila. Ah, lembra daquele zumbi múmia? Pois é, eu não vou conseguir fazer ele virar pessoa. Ele não vira pessoa. Eita! Ah, é os arbustos ali. Aí, tá bom. Pega aí. É, o senhor é um inútil. Mas por enquanto vai continuar aí. Simbora pro deserto. Então, aqui na antiga Vila Desértica, eu descobri que tem uma torre dos pillagers naquela direção. E é pra lá que a gente vai agora. Tem um Enderman. Aquela direção lá. Não trouxe nenhuma cama de novo, né? Mas eu sou um abestado pra variar. É verdade. Ó lá a torre. Ó, aquela lá que é a torre dos pillagers. É mesmo, é?
Errou! Errou! Matei um. Matei outro. Cadê o líder? O líder tem um banner. Onde está o líder de vocês? Vou entrar na base de vocês. Agora vocês não entram. Seus trouxas. Entrei na torre. Olha, tem baú. Olha, frasco de experiência. Livro de maldição. Batata, cenoura. Ferro, tronco. Não preciso. Batata, deixa. Cadê vocês? Ah lá. Errou! Cadê o líder? Onde está o seu líder? No dia seguinte. Sim, a noite passou e eu aqui em cima atirando neles. E nada de um dos líderes com banner. Será que agora de dia aparece? Qual é a dificuldade de aparecer esses caras com banner? Ah, aqui vocês são valentões. Cai dentro, cai dentro, cadê? Cadê vocês? Cai? Ah, vocês são valentões? Eita. E aí? E aí? Cadê o líder de vocês? Seus inúteis. Deixa eu pegar um pouquinho das experiências que eu perdi todas ontem. Ontem não. Né? Durante a noite. Cadê o líder de vocês? Vamos? Achei! Aí! Agora sim, sobe! Sobe! Sobe, líder! Sobe! Aê, exílio. Vocês são tudo inúteis. Vocês são tudo inúteis. Inúteis. Tá aí, matei o líder. Tá ali o banner. Cadê o aviso da rede? Não entendi. Vou voltar pra minha vila. Talvez eu tenha que voltar pra vila pra... Não quero, não quero mais assuntos. Não. Acabou. Espero vocês na minha vila. Se vocês tiverem coragem, seus fracos. Mais tarde. Tá, cheguei na vila. Cadê? Cadê o marcador de raid? Será que tem que anoitecer? Três e vinte e oito da manhã. Passou a noite e nada. Estranho. Bom, tentei, provoquei o inimigo, mas eles não vieram. Vou deixar, vou dar uma pesquisada. E se eu conseguir o aviso de raid, eu volto a gravar para um próximo episódio para vocês. Vamos ver no que vai dar. Espero que tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, daquele joinha para ajudar na divulgação do vídeo e ajudar na divulgação do canal. É claro, se ainda não se inscreveu no nosso canal, clica no botão aqui embaixo, clica em inscrever-se e ativa o sininho para receber notificações dos próximos vídeos. Nossas páginas estão aqui embaixo, como sempre, e eu espero ver vocês nos próximos vídeos. Até a próxima!